Olá, pessoal do YouTube. Mas estamos aqui de volta para fazer mais uma gravação, né, de um vídeo, né, e um tema assim bastante importante, um tema bastante polêmico, né, que segue a história até do próprio ser humano aí na nossa caminhada, né, nessa humanidade, né? Que é o alcoolismo, né, assim. A gente está aí terminando, vamos ver se termina essa pandemia esse ano. A gente viu números crescentes aqui na saúde mental e o alcoolismo principalmente, né? Assim, dados até da própria indústria que produz bebida alcoólica, assim, teve um aumento expressivo, né? Em vendas, né? De álcool, de todas as substâncias, né? E um filme que eu achei sensacional, né? Um filme assim, que aborda com riqueza de detalhe mesmo, né? É O Nasce Uma Estrela, né? Um filme que muito premiado, um filme sensacional, as imagens, enfim, as músicas, é um filme bem bem intenso assim, né? E o convidado é o Ramon, né? O Ramon topou gravar aqui com a gente, né, Ramon, sobre esse tema difícil, né? Fala um pouquinho de você para a gente ir prosseguindo. Então, obrigado aí pelo convite, Leandro. Tema bastante polêmico mesmo e complexo, né? Eu sou o Ramon, eu sou formado em terapia ocupacional e trabalho aqui em Belo Horizonte há 6 anos num centro de referência em saúde mental, que é um CAPS, álcool e outras drogas. Tem 6 anos que eu estou lá, é um dos CAPS das regionais aqui de Belo Horizonte, é o Sersad Nordeste. E estamos lá enfrentando assim essa a coisa do cuidar, né? De cuidar de quem usa substância psicoativa, né? E o álcool sendo, posso dizer que a principal substância que os nossos usuários, os nossos pacientes utilizam, assim. Eu me formei na UFMG em 2010, depois fiz uma residência multiprofissional em saúde mental aqui do Hospital de Lombéries, que foi a que você fez também, né? A nossa residência integrada, né? E depois que eu terminei a residência, eu fui trabalhar nesse Sersan, aqui, esse CAPS Álcool e Drogas, e estou lá até hoje. E a gente, né, contribui também com a preceptoria da residência, assim, então estamos sempre tentando, né, estudar o tema, esses temas, né, do uso das substâncias dentro da clínica da saúde mental. Mas é uma clínica muito desafiadora, muito, muito complexa. A gente acompanha casos muito graves, né, de pessoas que estão em sofrimento muito intenso, né? Então, obrigado pelo convite. Vamos lá. Bom, eu que agradeço, né, Ramon, pelo tempo aí reservar pra gente, né? Vamos seguir, vamos falar sobre o filme, né, mais um pouquinho, que é interessante, né? Um filme de 2018, né? A direção do Bradley Cooper, e ele foi o ator principal ali, né? Uma estrela decadente, e a Lady Gaga foi a estrela, vamos dizer assim, ascendente, né? Que nasceu, né? E ele, assim, esse filme é a quarta gravação, né? Assim, ao longo, eu não sabia, assim, eu estava dando uma lida. Depois eu vou até tentar assistir as outras três gravações para poder ver. Parece que tem um, assim, não é idêntico, tem, né? Assim, pelo que eu estava lendo, assim, mas deve ser importante e até retrata talvez uma abordagem. É meio que diferencial para cada época, né? Assim, eu abordei um outro filme que chama Farrapo Humano, né? Abordando mais o Delirium, que é um filme que para a época a indústria do álcool tentou subornar para o filme não ser lançado, assim, né? Um filme que antes da gravação a pessoa que fazia uso de álcool quando era trazida para o cinema era aquela coisa lúdica, né? Aquele cai, né? A pessoa que bebe, enfim, não trouxe de uma forma séria no intuito de fazer uma crítica, né? Então, assim, aquele filme mudou, né? O Nasce Uma Estrela tem esse viés da questão dele ser um astro, né? Assim, o Farrapo Humano, ele era um escritor, assim, que estava em decadência.
Então aqui tem um viés um pouco diferente, assim, que a gente até pode fazer um balanço com a realidade, vamos dizer assim, que é algo que afeta todas as classes, né, sociais, a gente vai ver, né? E o Bradley Cooper e a Lady Gaga, eles fizeram assim, né, o Ramon, um papel espetacular, né? A Lady Gaga até me surpreendeu, que ela é cantora mesmo, né? E ele também, que ele não é cantor e acabou cantando, uma coisa Exatamente. interessante. Você chegou a assistir no cinema? Você chegou? Não vi no cinema, mas eu lembro da época, né, ser bastante falado, mas não vi no cinema. E vi, revi, né, já tinha visto e vi recentemente. E o Mas, né, muito interessante, as ótimas atuações, assim, né? Eu acho que consegue. Até a voz, né? Engraçado que até a voz parece que é adaptada à voz de alguém que consome álcool, né? De longa data, assim. Então, a postura, o jeito. Então, um filme muito, muito interessante, assim, né? Eu acho que trata, Fisionomia, né? assim, o rubor, né? Bem, É. bem avermelhado, às vezes, aquele cabelo mais fino, mais atrapalhado, às vezes, enfim. Eu acho que retratou muito bem, assim. Só que, de fato, é um pouco bem diferente da nossa realidade e dos nossos usuários cotidianos de álcool, né? Quem que a gente encontra para tratar? Ele é uma figura bem sucedida, né? Tem lá sua carreira, é muito famoso, mas que entra em decadência também por causa, né, da forma atabalhoada que o transtorno aí do uso do álcool, esse uso tão compulsivo de álcool, traz para a vida dele, né? Mas uma atuação muito bacana, assim, o filme é muito bonito, assim, né? Fotografia, música, e são duas atuações muito interessantes, né? Gostei demais, assim. Vamos seguir então. O próximo slide, Ramon, que eu queria enfatizar que foi até o começo do filme, né? Ele estava saindo de um show, entrou num carro com motorista particular. E tinha só um restinho de bebida alcoólica, ele já virou no gola ali e perguntou se estava muito longe de um bar que ele costumava ir. E aí falou, não, vão achar um aqui perto aqui, que foi o bar, né? Era uma casa de show ali, de tipo de drag queen, uma coisa assim, que conheceu a Ali ali, né? Aí eu já queria da gente falar sobre essa parte, que é a relação do álcool, do trabalho e do trânsito, né? Assim, eu trouxe alguns dados aqui para a gente comentar. Em 2002, 50% das faltas ao trabalho aqui no Brasil era por causa do alcoolismo, né? Metade, então, pessoas que não iam trabalhar, metade era devido ao uso de álcool, alguma coisa relacionada, né? O Brasil perde anualmente algo em torno de 19 bilhões, né, por falta de, né, da pessoa ir trabalhar, por acidentes, tanto por álcool como drogas. Esse aqui eu não achei o dado separado só do álcool, mas deve ser metade, vamos colocar assim, ou mais, Ou né? mais, né? Ou mais. 20 a 25% dos acidentes de trabalho envolvia o uso de álcool, quer dizer, né? Às vezes a pessoa tem uma lesão, coisa assim, né? Mais de 50% dos acidentes de trânsito aqui no Brasil envolve alguém que dirigia alcoolizado. São dados bem expressivos, assim. E por uma substância assim, que ela legalizada, né, das drogas que a gente trata, álcool e cigarro, propaganda, né, assim, muito intensa. E acompanha a humanidade, assim, né, assim. Por isso que eu acho que é algo tão complicado, porque está muito imbricado ali, né, com a nossa existência, né? Eu lembro que eu fiquei no eu quando eu passei pela residência, eu fiquei no Sersan AD Pampulha, né? A Ana Colares foi a preceptora, até tinha sugerido o filme, na época eu não consegui assistir pela correria da residência, né? Mas eu lembro um paciente que me marcou muito lá. Ele não tinha as duas mãos, assim, não tinha, né? E ele trabalhava como servente pedreiro, uma coisa assim, com vergalhão, encostou na rede elétrica, estava segurando o vergalhão e pegou fogo, as duas mãos, assim, perdeu. E a gente ficou conversando, assim, que ele
Mesmo depois desse acidente, ele continuou o uso de álcool. Ele arrumava um jeito de amarrar a garrafa assim no, nos cotoquinhos que ele tinha. Assim, na época a gente até conversou que ele não tolerou a prótese, né? E era bem difícil para ele, assim, né? Tomar banho, se higienizar sem mãos, escrever, digitar no celular. Tinha como, assim. E ele tinha essas recaídas que ele deprimia, aí bebia mais, aí ficava lúcido, voltava. É, que é bem complicado. Você tem algum caso, assim, que você lembra de alguma história, alguma coisa? É engraçado que eu tenho um caso que é mais emblemático, assim, que a gente lembra. Não era meu paciente, assim, mas era um paciente que aparecia muito no serviço, e era muito gente fina, assim, todo mundo gostava muito dele. E a gente nem tem certeza da forma como ele faleceu, assim, mas a gente infere que ele teve uma possível crise convulsiva na rua, assim, que estava em situação de rua há muito tempo. E que veio a falecer, assim. Mas era um paciente que tinha uma alegria dentro dele, assim, né? Que conseguia contagiar as outras pessoas, né? O próprio serviço ficava muito contagiado com ele. Engraçado que com ele intoxicado, ele dava uma contagiada no serviço de toda forma, como os pacientes dão, né? Alguns de forma mais agradável, outros de forma um pouco menos agradável, né? Que estão mais agitados, estão mais sofridos. E ele sóbrio ou intoxicado, ele contagiava o serviço de uma forma, isso era o Gilson. E a gente perdeu, né? A gente infere que foi de fato uma crise convulsiva, porque ele tinha recorrido às crises convulsivas na rua, assim, né? Tanto em crise de abstinência alcoólica, ele resolvia ficar sem beber uns dias, e a gente sabia que isso não dava certo se ele não procurasse o serviço, quanto em libação alcoólica também, que é aquele uso tão intenso, tão intenso, tão intenso, vai bebendo vários dias e uma quantidade muito grande e chega a entrar em crise convulsiva, assim, né? Ele faleceu, já deve ter uns 4 anos, 3 para 4 anos, mas era um paciente que marcava muito a gente porque ele tinha histórias bonitas e sofridas ao mesmo tempo da questão do uso do álcool, das relações que ele criou, assim. Com relação ao uso do álcool. Se ele era. A gente sabia que as crises convulsivas aconteciam muito, ele tinha muitos cortes assim, no rosto, sabe? Muitas cicatrizes de quedas, assim, que caía muito. Mas tinha um cognitivo muito preservado, apesar de tudo, sabe? Conversava, sabia música, falava da vida, assim, né? Estava em situação de rua há muito tempo. E a gente tentou, assim, quem era a referência na época. Tentou junto com, né, um suporte da equipe, tentou muito ir atrás de família para saber um pouco mais da história dele, até depois da morte, e a gente não conseguiu, assim, ele ficou como meio como um personagem na nossa vida lá no Sertão, assim. Mas foi um paciente que marcou muito a gente. Era legal tratar dele, assim, ajudá-lo. Ele ficava muito agradecido, né, pela ajuda, né, pelo cuidado assim que era ofertado no serviço. Tinha vários acontecimentos, assim, quando a gente conseguia fazer passeios, essas coisas, a gente levava ele, né, cinema, teatro, eventos. Ele tinha uma história, assim, sobre cada canto da cidade que ele contava, assim, por ter ficado em situação de rua, por ter trabalhado ali próximo. Era um paciente que contagiava muito, assim, é um dos que marca, assim, né? Atualmente a gente tem muito, assim, né? Mas tem aquela coisa do uso das outras substâncias juntos. Eu lembro que ele era um etilista mesmo, assim, da rua. Ele falava de ter usado crack, de ter usado cocaína, assim, mas é muito por cima, assim, né? A coisa era o álcool mesmo, assim, o álcool e a pobreza, né? A vulnerabilidade total que ele tinha, assim, né? Esses anos de vida na rua. E como que o álcool, de alguma forma, parece que dava vida para ele também, assim, né? Que ele talvez poderia ter ido muito antes, assim, se não tivesse, às vezes, o recurso do álcool, assim, para, sei lá, fazer com que ele circulasse, chegasse no serviço de saúde, por exemplo, né? Foi um paciente que marcou bastante, assim. A gente tem, né, vários. Que é aquela história do uso do álcool como um tratamento, né? Assim, tem Sim. uma outra paciente até que eu lembro, ela falava, ela perdeu o esposo, perdeu o filho em um acidente de ônibus, assim, os dois morreram juntos.
E ela falava: olha, eu já tentei todas as medicações, nenhuma diminui um pouquinho o que eu sinto, só o álcool que dá uma aliviada. Mas ela chegava intoxicada demais, aí ficava uns 3 dias só prostrada na cama, a gente colocava no soro, na vitamina. Ela recuperava, mas voltava com aquele humor deprimido, a ideação de se matar de novo. É uma relação, é essa aí, igual você falou, né? Que mataria primeiro, assim, né? Não É sei, é difícil, né? Assim, difícil saber, é o muito difícil. caso do nosso filme. A gente já até fala que tem spoiler, então quem não assistiu, assiste antes, porque eu acho que não tem como abordar sem tocar no filme, né? Outra coisa interessante é que ele tem um poder acusativo, né? Assim, ele sucesso, e ele não dirigir. Então, assim, o filme não focou em coisas que a gente vê no nosso dia a dia, igual os nossos números, né? Porque ele tem dinheiro, é uma pessoa famosa, ele é uma pessoa até agradável. Ele não, né, não parece ser. No finalzinho ele briga com o irmão e com a companheira lá, e tá, já, acho que, né? Mas todo mundo gosta dele ali, né? Os amigos, ele tem amigos verdadeiros que dormem na rua, pega ele, enfim, né? Os Estados Unidos é um país mais rico, assim. Ele não sofreu, por exemplo, acidente de trânsito, né? Ele não passou aí tendo convulsão, ele sendo agredido, envolvendo em brigas, enfim, né? Ele sempre foi mais pacífico, assim, né? Que é um alerta para quem está em casa, às vezes começa a faltar no trabalho, algum familiar faltando, né? Assim, já envolvendo pequenos acidentes de trânsito. Já atento que já está bem complicado, né? Assim, né? É sinal de alerta, né? Hora de procurar ajuda Sim, né? quando isso está acontecendo. É. Vamos passar para o próximo, o Ramon, que é o padrão de uso.